emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Itinga, sigla, Banab, categoria Banda Marcial Cavalo Som, município Biritinga, fundada em 12 de outubro de 1994, presidente Pedro Barbosa, regente Tan Stuart, instrutor do cívico Rayane Almeida, coreógrafo Fabião Marcel, Mó Fabião Marcel, baliza Tainá Camille, dirigentes Tan Stuart e Pedro Barbosa, repertório variado, histórico, tricampeão baiana, e com vocês, Banab.